Uma felicidade para nós aqui em Barcelos, a Assembleia de Deus completando seus 38 anos e com a presença do nosso deputado federal Silas Câmara, presença do pastor Maico, do pastor Raimundo Chaga, nosso coordenador político no estado do Amazonas e dos demais que estão presentes, o cantor Davi Mendes e todos que vieram contribuir com essa grande festa aqui na cidade de Barcelos que vocês acabaram de presenciar. Essa decisão que o Silas sempre tem tomado em favorecer o estado espiritual da igreja no estado do Amazonas, principalmente agora em Barcelos, isso é extraordinário. Isso é coisa imaginável o que se percebe hoje através do nosso deputado federal que sempre fez e continua fazendo a favor da igreja no estado do Amazonas, tanto na cidade quanto no interior.